E aí, galera? Vou fazer a demonstração para vocês aqui de mais um jutsu. Esse daqui é o Shiratensei V2 nível 1, que eu vou estar postando para vocês aí, onde eu editei os efeitos deste Shiratensei. Ele vai fazer de uma forma diferente, uma forma mais explosiva, né? Então vocês fazem a instalação aí, adicionando os arquivos Cleo da pasta Cleo. Os GTA 3.mg, o arquivinho também adicionando lá. E os efeitos da pasta Models aí. É opcional. Se vocês quiserem deixar os efeitos que vocês tiverem aí, não tem problema não, que ele faz o jutsu do mesmo jeito. Mas eu coloquei uns efeitos aí da animação Naruto para ficar mais bacaninha e mais legal. E vou fazer aqui mesmo para demonstrar, né, uma explosão. E para ativar o jutsu, né? Pra você fazer o jutsu Shiratensei V2 nível 1, é só apertar a tecla T mais a tecla S. Então vamos lá? Shiratensei! E como você viu aí, ele flutua no ar e causa uma explosão aí, ó, bacana, ó. Os efeitos de Naruto tá bem legal. Vamos ver se eu encontro outro lugarzinho aqui pra fazer, ó. Dá a letra S mais T. Shiratensei. Isso aí, ó. Os efeitos da fumaça também tá legal, ó. Bem legalzinho. Eu já voltou os carros aqui. Ainda não. Os carros continuam todos destruídos. Vou fazer mais uma vez aqui, ó. Shiratensei. Tá fazendo isso pra mim. A animação tá modificada. Acabei dando um pulo. E é isso aí, galera. Quem quiser esse jutsu, só baixar aí no blog. Give me that. Vai bastante aí. Beleza, então? Então, fui! Shiratensei!